Cristo Jesus para a igreja neste dia, que nós possamos agradecer a Deus por mais essa oportunidade que Ele está nos concedendo de nós entrarmos na sua casa e estar aí com você para junto nós orarmos, louvarmos nesta manhã. Que Deus possa abençoar a nossa vida grandemente. Vamos orar? Querido Deus e Pai que estás no céu, nós te adoramos nesta manhã por mais essa oportunidade, Senhor, que tu nos concede. Por mais esse dia que tu nos concede, em que nós estamos aqui para juntos, ó Deus, te agradecer por todas as coisas que tu tens nos concedido, para juntos também, Senhor, nós louvarmos o teu nome e para juntos, ó Deus, levarmos essa palavra que vai chegar, Senhor, ao alcance de corações, de lares, de famílias nesta manhã. E nós sabemos, Senhor, que tu estás conosco. Toma, Deus, a nossa vida por inteiro a teus cuidados. Cuida de nós como tu sempre tem feito, ó Deus. E seja, Senhor, tu o Senhor de cada casa, de cada família nesta manhã. Que as tuas mãos estejam estendidas sobre nós. Abençoa este trabalho, Senhor, que tem feito em teu nome. E que vidas sejam alcançadas através de tudo que for feito neste dia. Que a tua paz, que a tua alegria, que o teu amor venha invadir corações nesta manhã. Nós oramos assim, agradecido por tudo, em nome de Jesus. Amém? Que Deus possa nos abençoar. Eu quero deixar rapidamente para você uma meditação que está em Romanos, capítulo 8, versículo 31, que diz: Que diremos, pois, à vista dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que não poupou o seu próprio filho, antes por todos nós o entregou, porventura não dará graciosamente com ele todas as coisas? Né? E aqui tem uma interrogação. Nesta manhã nós teremos que trazer para você uma palavra de amor, do amor de Deus, falar do amor de Deus, esse amor tão grande que ele teve pela humanidade, teve pela minha vida e teve por você. Porque ele não veio para um, ele veio para todos, sem acepção de pessoas. E esse amor, a ponto dele ter entregue o seu único filho na cruz do Calvário, por mim e por você. É deste amor que nós queremos falar nesta manhã. E deste amor que ele tem por você, pela sua vida, pela sua família. O versículo 35 deste capítulo ainda diz assim: Quem nos separará do amor de Cristo? Será a tribulação, ou a angústia, ou a perseguição, ou a fome, ou nudez, ou perigo, ou a espada? Nada pode nos separar deste amor. Nada. Ainda que ao nosso redor tudo esteja assim tão assim, como se diz, difícil nesse momento. Um momento difícil de nós passarmos. Mas creia que tem alguém que te ama e te ama com um amor incondicional. Um amor puro, um amor sincero. João 3,16 diz: Deus amou o mundo de tal maneira que ele entregou o seu único filho para nos salvar. Então, isso não foi para mim, só para mim, só para uma pessoa, foi para o mundo inteiro. Então, esse amor é para você também. Que você possa receber essa palavra e guardar no seu coração nesta manhã. Nós estamos aqui para louvar. Nesta manhã vai ser uma manhã de louvor e adoração e de palavra, uma palavra que vai direto ao seu coração. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Vamos louvar a Deus. Impressionante, infinito.
Obrigada.
Salvador Jesus Cristo, que bom estar falando com você nesta manhã, manhã de oração, e de louvor. Eu fico feliz por fazer parte disso com vocês, fico feliz por tudo que o Senhor tem feito em nossos corações. Hoje foi me dada a oportunidade de trazer uma reflexão para vocês e Deus colocou um texto no meu coração bem conhecido.
que está lá no Evangelho de Mateus, capítulo 6, os versos de número 9 e 10. Evangelho de Mateus, capítulo 6, versos de 9 a 10. O texto é o seguinte: eu sei que você já está abrindo aí a sua Bíblia aí, ou o seu smartphone, ou tablet, mas o texto ele diz o seguinte: portanto, orem assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Eu vou repetir. Talvez você demorou um pouco aí para abrir a sua Bíblia, mas deixa eu repetir de novo. Portanto, orem assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Como eu disse para vocês, esse texto é um texto bem conhecido. Ele compreende aí o sermão, o famoso sermão do monte, sermão da montanha, como outros dizem, que vai do capítulo 5 ao capítulo 7 do Evangelho de Mateus. Esses três capítulos, na verdade, Jesus, ele no início aí do seu ministério, ele está se apresentando como um rabino, um novo mestre, né? Tanto é que, de acordo com o relato lá no início do capítulo 5, Jesus se assenta no monte, né? E essa era exatamente a posição do mestre ensinar, e ele vai sentar para poder ensinar os seus discípulos, que não era tão somente os 12, né? Tinha um grupo grande de pessoas ouvindo. E qual era a intenção de Jesus quando ele começou a ensinar? Na verdade, Jesus estava querendo dizer para aquele grupo, para aquela multidão que estava à sua frente, de que ele tinha uma interpretação da lei de Moisés. E aí, se você for acompanhando exatamente todo o texto, você vai perceber que ele vai dando a sua interpretação para algumas questões a respeito da lei mosaica, né? Ele vai dizer: olha, o texto diz assim, eu, porém, vos digo. Né, demonstrando, na verdade, um novo tempo que estava começando, uma nova era, e essa era inaugurada em si mesmo. E isso é muito especial porque, apesar de tudo isso, meus irmãos, apesar dessa interpretação da lei que Moisés, que Jesus está ensinando para aquela multidão, chegando no capítulo 6, ele entra num cenário diferente. Ele vai falar um pouco a respeito do nosso culto. Ele vai falar um pouco a respeito da nossa devoção, da nossa prática. Ele vai falar sobre essas coisas. Tanto é que ele vai entrar exatamente num assunto que eu creio que, nesse tempo que a gente está vivendo, tem sido, espero eu, tem sido a prática de muitos crentes, né, que é a oração. Essa semana eu ouvi uma irmã falando para mim, dizendo da seguinte forma: pastor, eu nunca em toda a minha vida eu orei tanto. E eu acho isso interessante porque a gente vai passando as experiências da vida, a gente vai passando os momentos da vida, mas chega num dado momento que a gente percebe que a oração é um caminho eficaz e sempre vai ser. Não só nos momentos difíceis, nos momentos de dificuldade, nos momentos de desafios, mas em todos os momentos da nossa vida. A oração sempre vai ser um caminho eficaz. Mas, refletindo um pouco a respeito de oração, eu tenho entendido algumas coisas, né? A oração, ela geralmente ela vai revelar quem nós somos e o que nós entendemos é quem Deus é. Vou repetir, a oração ela vai revelar quem nós somos e a nossa compreensão de Deus, né? E aí, Jesus, ele é exatamente entrando nessa questão a respeito da oração, a respeito daquilo que deveria ser uma oração correta, vamos dizer assim, né? Ele vai fazer uma crítica. Ele vai fazer uma crítica aos religiosos da sua época, que tinha até uma prática de oração. Tinha até uma prática de devoção. No entanto, era uma prática que era exatamente para se autopromover.
Né? Tanto é que ele vai usar aqui quando a respeito da oração, ele fala assim: olha, vocês não devem fazer como os hipócritas, né? E aí a gente tem um entendimento exatamente de hipocrisia, mas o que Jesus está falando assim: olha, essa vida de devoção, essa vida de oração de vocês não tem que ser uma atuação. Ela não pode ser um teatro, tem que ser uma coisa que saia do coração de vocês, tem que ser uma coisa que saia da alma de vocês, porque é assim que Deus quer. E aí esse texto que eu li agora com vocês, né, lá no verso de número 9, e verso de número 10, quando ele diz, portanto, orem assim, e essa afirmação, né, portanto, orem assim, exatamente ele dizendo da seguinte forma: ó, eu vou ensinar uma forma para vocês orarem, orem dessa forma. E aí ele vai dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Irmãos, eu estava dando uma olhada hoje, né? Eu até quase fui expulso do quarto, porque eu acordei um pouco mais cedo, acordei às 5 horas da manhã, para refletir um pouco sobre esse texto. E eu estava olhando esse texto, já li esse texto, já preguei em cima desse texto, mas eu tive um entendimento diferente desses dois versículos. Quando eu olho para esses dois versículos, o que eu percebo exatamente nesses dois versículos é um convite. Ou melhor dizendo, três convites. Eu percebo aqui exatamente convite, um convite. Eu falei para vocês que a oração, o que eu tenho entendido de oração, que ela geralmente vai determinar quem eu sou e quem eu entendo quem Deus é, ou a minha percepção a respeito de Deus. Eu me lembro uma vez que eu assisti um filme e uma mulher, ela, numa confusão de vida danada, ela resolve se prostrar para poder falar com Deus, porque me parece que ela vinha de um lar cristão. Mas ela não tinha uma intimidade com Deus, ela não tinha um relacionamento com Deus, e ela vira para ele e fala assim: então, eu não sei como é que eu devo começar essa conversa. Não sei se eu devo te chamar de senhor, eu não sei se devo te chamar de você, eu não sei. Né? Então, aquele filme me chamou muita atenção, porque aquele filme estava demonstrando exatamente essas duas situações, a compreensão dela de quem Deus é e a situação que ela está vivendo. Mas como eu disse para vocês, quando eu olho para esse texto, eu percebo que esse texto, ele me faz um convite, ou três convites, como eu acabei de afirmar. Bom, o texto fala da seguinte forma: Pai nosso que estás nos céus. O primeiro convite que eu vejo aqui é um chamado à intimidade com Deus. É interessante que Jesus, ele vai iniciar aquilo que a gente chama de oração modelo, com uma afirmação bem interessante. Ele está dizendo para mim e para você que eu tenho que chegar diante de Deus e olhar para Deus e falar assim: Pai nosso, meu Pai, Pai nosso que estás no céu. Isso muda toda uma situação, muda todo um cenário, principalmente para os judeus da época, que talvez chamar Deus de Pai era uma coisa muito absurda. Mas Jesus, ele vai dizer para mim e para você que existe um caminho de intimidade com Deus, que esse caminho de intimidade com Deus, ele começa exatamente na oração. É através da oração que a gente vai estreitar um laço de intimidade com Ele. E o que é a oração? A oração, na verdade, é uma conversa. A oração, na verdade, é um diálogo. Embora a gente pensa que a gente, quando está orando, a gente está no monólogo, não, numa conversa somente ali, você sozinho, não. Deus, ele está ouvindo. Então a oração, esse convite, esse primeiro convite que eu vejo, é uma intimidade com Deus, porque Deus, ele está querendo, na verdade, estreitar intimidade, um laço de intimidade com o seu povo. E quando eu lembro disso, eu olho lá para o povo de Israel, que estava preso, né, cativo, sendo escravo no Egito. E é uma coisa muito interessante quando Deus, ele começa a pôr em prática o seu plano de redenção.
E ele usa uma expressão bem interessante a respeito daquele povo que estava no cativeiro egípcio. Ele vai dizer da seguinte forma: eu vou livrar o meu povo, eu vou livrar o meu filho Israel, o povo de Israel é o meu filho. E por que que Deus usa essa expressão bem interessante? Bom, em primeiro lugar, ele estava dizendo naquele momento de que estava ali começando um novo relacionamento com o povo dele, o povo dele precisava entender, em que ele não estava só se revelando como Deus, mas estava se revelando também como pai daquele povo. E não tão somente isso, que ele tinha todas as prerrogativas de ser o parente remidor daquele povo. E aí, para que ele fosse o parente remidor, ou para que ele tivesse a prerrogativa de remir aquele povo, de redimir aquele povo, de tirar aquele povo da escravidão, ele precisava ser um parente. E aí ele usa essa expressão dizendo que o meu povo, Israel, que está lá no Egito, é meu filho, meu primogênito. É meu filho. Começa a partir daí uma intenção, um passo de Deus, e aí eu sempre gosto de dizer isso: o primeiro passo sempre é dele, e a gente precisa entender quando ele dá o primeiro passo e a gente dá o nosso passo. Às vezes Deus está dando o primeiro passo em minha direção, em sua direção, mas a gente não está entendendo, e ele vai dizer que ele precisa tirar o filho dele daquele cativeiro. É um laço, é um convite à intimidade com o Senhor. O profeta Isaías, no capítulo 63, verso de número 16, quando está falando lá a respeito da libertação, né, uma profecia a respeito da libertação do povo de Deus, o profeta Isaías vai dizer que o povo vai dizer que Abraão não me conhece, ou não nos conheceu, nem Israel, Israel fazendo menção a Jacó, Israel não nos conheceu, mas tu, o Senhor é o nosso Pai que nos redimiu. Tu és o nosso parente remidor. Como eu disse para vocês, eu olho para esse texto e eu percebo três chamadas ou três convites. E quando a gente é convidado, a gente tem que dar resposta a esse convite. Se você é convidado por uma festa, você dá resposta para esse convite. Se você é convidado para um casamento, você dá resposta a esse convite. Se você é convidado para qualquer uma situação, você tem duas opções: ou dar resposta de sim ou dar resposta de não. E esse texto ele está me convidando e está te convidando para ter uma intimidade com Deus. A oração inicial que Jesus me ensina e te ensina aqui é que nós devemos tratá-lo como pai. E se ele é nosso pai, nós somos filhos dele. Romanos 8,15 vai dizer que a gente não recebeu um espírito de escravidão para viver com medo, com temor, mas recebemos um espírito de adoção, um espírito de sermos filhos de Deus. E depois que a gente recebe esse espírito de adoção, ou espírito de se tornar filhos de Deus, a gente chega diante dele dizendo da seguinte forma: Abba, Pai, Paizinho, meu Pai. É um convite a um relacionamento com Deus. É um convite a uma intimidade com Deus. E é isso que Jesus está falando, que a oração é um convite para sermos íntimos de Deus. E por que que eu estou frisando isso? A gente está falando de oração. Essa reunião, essa transmissão que você está assistindo, na verdade, deveria estar acontecendo na igreja, porque é a consagração nossa de sexta-feira, pela manhã. Mas, como eu disse para vocês, muitos estão passando nesse momento por uma experiência de oração. Então, se a gente está passando por um momento de experiência de oração, de voltar à oração, uma volta à oração, a gente tem que entender que a oração é um caminho, é uma porta aberta para que a gente possa ter intimidade com Deus. E a gente tem que aproveitar isso porque é o que Deus está nos concedendo nesse momento. Mas eu espero e tenho orado muito a Deus que esse tempo que tem nos ensinado
a um caminho de oração, a um caminho de intimidade com Deus, ele não cessa na vida do povo de Deus. Porque o povo de Deus foi convidado exatamente para ter intimidade com ele. Se você tem se sentido distante de Deus, se você não tem tido compreensão a respeito de quem Deus é, fiquei sabendo que o pastor Júnior, grande amigo meu, ele estava pregando numa outra feita, falando de que a gente deve conhecer quem é Deus. E a gente tem duas formas de conhecer quem é Deus. Um é através da sua palavra e outro é através um é através da sua palavra e outro é através da oração. Esses são os dois caminhos da gente ter entendimento de quem é Deus. Você vai para a sua palavra, entende o seu caráter, entende o que ele é, entende o que ele tem para minha vida, entende o que ele tem para sua vida. E a gente vai para um caminho de oração. Então, quando Jesus ele fala que Pai nosso que estás no céu, nos céus, ele está exatamente nos ensinando que a gente precisa ter uma compreensão diferente na nossa oração. Nós estamos chegando diante de um Deus, ele é Deus, mas ele é nosso Pai. Eu sei, meu irmão, minha irmã, que talvez alguns de nós tivemos aí uma relação um tanto conturbada com o nosso Pai terreno. E às vezes isso até atrapalha a nossa compreensão do Pai Celestial. Mas deixa eu lhe dizer uma coisa. O nosso Pai terreno, o nosso Pai, aquele que nos gerou na carne, esse Pai, ele é falho. Esse Pai, ele pode errar e vai errar. Mas o nosso Deus, de maneira nenhuma, jamais errará conosco. Ele me conhece, ele te conhece melhor do que nós mesmos nos conhecemos. E ele tem um caminho de excelência, um caminho de vida, um caminho de vida e de vida abundante diante dele. Então fica o primeiro convite que eu vi nesse texto, é que você e eu temos que ter um caminho de intimidade com o Senhor. O segundo convite que eu percebo aqui nesse texto é um convite à adoração. É quando o Senhor Jesus diz da seguinte forma, nos ensinando a orar: santificado seja o teu nome. Santificado seja o teu nome. Jesus fazendo um convite a uma adoração. Bom, eu acabei de falar para vocês que a gente deve chegar diante do Senhor, aquele que é Deus. Talvez aquele que nunca pensamos em chamar de pai, talvez aquele que nunca pensamos em ter uma intimidade com ele, e a gente chega diante dele da seguinte forma: não só num caminho de intimidade, mas também num caminho de adoração. Dizer que santo tu és, santificado seja o teu nome, é expressar a nossa devoção e expressar a nossa adoração. E principalmente expressar o nosso reconhecimento de que Ele é o nosso Pai, mas Ele é santo. Ele é o nosso Deus e um Deus santo. E isso é uma coisa bem interessante, porque quando a gente olha para isso, lá em Isaías, no capítulo de número 29, verso de número 23, o povo ele vai perceber que ele estava sendo liberto, que ele estava sendo resgatado, mas ele estava recebendo esse resgate, essa libertação através de um Deus que é santo. De um Deus que é santo. Eles vão dizer da seguinte forma: quando o povo perceber que das minhas mãos, as obras que vieram das minhas mãos, eles vão perceber que as obras que vieram das minhas mãos vieram das mãos de um Deus que é santo, e vão dizer assim: esse Deus é santo. Eu falei para vocês que a gente está vivendo um momento de dificuldade, né? Um momento de tribulação, um momento de incerteza para alguns, incerteza do presente, incerteza do futuro, mas nós somos um povo que vamos ver as obras de Deus. E ao perceber as obras de Deus,
Quando a gente perceber aquilo que Deus tem feito na minha vida e na sua vida, nós vamos dobrar os nossos joelhos e vamos dizer assim: isso veio das mãos de um Deus que é santo. Ele é santo. Nosso Deus é santo. Isso me faz lembrar também a experiência do profeta Isaías, ainda falando dele. O profeta Isaías, no capítulo de número 6. No momento do seu chamado, no momento em que ele percebe que ele é convidado a ser profeta do Senhor, o profeta Isaías, ele tem uma visão interessante, uma visão do trono do Senhor. E quando ele tem essa visão, a visão do trono do Senhor, há anjos que estão clamando de um lado para o outro, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. Naquele momento que Isaías percebe toda a plenitude de Deus, percebe todo o esplendor de Deus, e aqueles anjos clamando: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos, Isaías, ele cai de joelhos, ele vai dizendo assim: ai de mim que sou pecador, ai de mim, eu sou um homem pecador, eu sou um homem de lábios impuros e moro no meio de um povo que também tem lábios impuros. E quando Isaías fala a respeito disso, né, o texto diz que ele faz uma confissão. E quando ele faz essa confissão, ele se dobra, ele dobra os joelhos dele, que é uma confissão e ao mesmo tempo uma adoração, porque ele percebe um Deus que é santo. O texto vai dizer que um anjo, ele pega uma brasa viva e chega diante dele. Toca no profeta Isaías e purifica o profeta Isaías. O que que isso que tá ensinando para mim e para você? Que quando a gente chega diante desse Deus que é santo, quando a gente olha para esse Deus que é santo, que a gente percebe que o nosso Deus é santo, a gente percebe quem a gente é, e a gente se prostra diante dele, a gente se dobra diante dele, e nesse momento ele vem e nos purifica. Ele vem e nos santifica e a gente passa a ter uma nova natureza. Uma natureza que o apóstolo Pedro vai dizer lá na sua epístola, que nós somos, a partir daí, um povo santo. Porque fomos convidados a ser santos. Está lá em Isaías, 1 Pedro 1,15 até 16. Pois como é santo aquele que os chamou, sede santos em toda a sua maneira de viver. Ou seja, aquele que tem nos chamado, aquele que nos fez um convite para estar em intimidade com ele, na presença dele, esse Deus está também fazendo um convite para que a gente seja santo em toda a nossa maneira de viver. Então, o segundo convite que Jesus nos ensina através no início dessa oração é um convite à adoração. Dizer que Deus é santo. Dizer que o nosso Senhor é santo é um convite à adoração. O primeiro convite é um convite para a intimidade com Ele. O segundo convite é um convite para adorá-lo. Dizer que Ele é santo. E quando a gente reconhece a santidade de Deus, Ele nos purifica e nos faz um povo diferente. Passamos a viver uma vida de santidade também com Ele. É uma vida de santidade também. Mas tem um terceiro convite. E que terceiro convite é esse? O texto vai dizer da seguinte forma: venha o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. É interessante, meu irmão e minha irmã, que quando a gente fala a respeito disso, aí mesmo que eu volto para a prática de oração. A prática de oração é uma coisa bem interessante. Eu tenho entendido que existe quatro tipos de oração. Ou quatro tipos de orações, né? Esses quatro tipos de orações, a primeira oração é a oração de súplica, onde o suplicante, ele chega diante de Deus de maneira humilde e intensa, suplicando a Deus por uma determinada coisa ou por uma situação. Depois tem uma outra prática de oração, que é a oração de intercessão. Você está orando por outra pessoa, está intercedendo por uma outra pessoa. E aí tem uma terceira prática de oração, que é a oração de clamor. Essa é uma oração que
Você clama, você de maneira intensa, você chega diante de Deus para clamar por uma determinada coisa. Mas existe uma oração de submissão. E é isso que Jesus está dizendo aqui. Ele, quando vai falar a respeito da oração, ah, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, ele começa falando do reino de Deus. E aí, quando a gente pensa no reino de Deus, né, em teologia a gente vai dizer que quando Jesus faz essa oração e quando a gente suplica, quando a gente pede que o reino dele venha até nós, a gente entende que o reino de Deus ele está e ainda não está. É, mas ainda não é. Como assim, Alexandre? Eu vou te explicar. O reino de Deus está presente no meio do povo de Deus. O reino de Deus ele está sendo manifestado pelo povo de Deus. Por isso ele é. Mas ainda não é porque não está em plenitude. O reino de Deus, ele é justiça, é um reino de justiça, é um reino de paz. E na sua plenitude a gente vai ver que ele é um reino de justiça e um reino de paz. A gente hoje percebe injustiça nesse mundo, mas o nosso Deus é um Deus justo que faz justiça no nosso tempo. A gente percebe uma falta, uma ausência de paz nesse mundo. Mas o povo de Deus foi convidado a viver uma paz que excede todo entendimento, como diz o apóstolo Paulo. Ou seja, a compreensão humana, um entendimento humano não consegue entender isso. Mas nós vamos ver esse reino de paz na sua plenitude. E Jesus, quando ele fala a respeito, venha sobre nós o teu reino, seja feito a sua vontade, é uma oração, é um convite à submissão. Ou seja, Jesus está dizendo para mim e para você da seguinte forma: esse tempo que vocês estão vivendo de oração, esse tempo que vocês estão vivendo de intercessão, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Tem que ser uma oração de intercessão, aliás, uma oração de submissão. E, meu irmão, minha irmã, eu posso dizer uma coisa com vocês com muita segurança: esse tempo é um tempo de oração de submissão que o povo deverá fazer. Um exemplo disso nós temos do nosso próprio Senhor Jesus. Quando ele está no Getsêmani, lá orando, e ele vai fazer uma segunda oração. E essa oração é bem emblemática. Ele vai dizer da seguinte forma: Pai, se possível for, passa de mim esse cálice. Mas todavia seja feita a tua vontade. Jesus sabia dos desafios que estavam à frente. Ele ia a padecer uma morte cruel, uma morte de cruz, para me redimir, para te redimir, para me dar uma nova vida, para inaugurar inclusive uma humanidade mergulhada em Cristo Jesus. Jesus, ele sabia que esse era um processo que ele ia passar, em que todo o pecado da humanidade seria posta sobre ele, e ele chega de maneira intensa, de maneira muito intensa, e vai dizer: Pai, se possível for, passa de mim esse cálice. Eu gostaria de não passar por isso, mas eu entendo. Todavia seja feita a sua vontade. Ele estava se submetendo à vontade do Senhor. Ele estava se submetendo à vontade do seu Pai. E como eu disse para você, esse terceiro convite é um convite de submissão. São três convites que eu falei nesta manhã: um convite à intimidade com Deus, um convite à adoração para com Deus e um convite à submissão diante de Deus. Esse início de oração que o Senhor nos ensina aqui, ele quebra todos os paradigmas da oração feitas até aquele momento. Ele vai dizer assim: olha, eu tenho um novo caminho de oração que vocês deverão entender e compreender. Mas essa oração ela deverá começar da seguinte forma: primeiro, estreitando um laço de intimidade com Deus. E a oração é isso. Você deverá aprender que você deve estreitar o seu laço de intimidade com o Senhor. Ele é seu pai. Ele está cuidando de você. A outra questão
é que na sua oração deverá ter louvor e adoração. Você está diante do Deus que é Pai, mas Deus é Santo. E essa santidade dele vai influenciar a sua vida, vai influenciar a minha vida, e nós vamos ser um povo santo para a glória do nome dele, para influenciar os outros que estão lá fora. E o terceiro convite é um convite muito importante também, que é o convite de submissão. É um convite de ser submisso a Deus. Volto a dizer, meu irmão, minha irmã, eu não sei quais são as suas expectativas desse tempo presente e do tempo futuro. Mas a minha expectativa tem sido uma única: me submeter à vontade de Deus. Que seja essa, nesta manhã, a sua compreensão de oração. O Senhor está te fazendo um convite a ter intimidade com Ele, a viver uma vida de adoração e louvor, e a uma vida de submissão. Vamos orar? Querido Deus e Pai, diante da Tua presença nesta manhã, eu quero agradecer a Ti, Senhor, por Tua palavra que veio aos nossos corações. Meu Deus, muito obrigado, Senhor, porque tão somente a Tua palavra é que transforma a nossa vida. A tua palavra demonstra quem tu és. A tua palavra nos santifica, Senhor. E Deus, nesta manhã, tu nos ensinou ou tem feito três convites à sua igreja a ter intimidade contigo. E eu suplico a ti, Senhor, que esse momento de oração que o teu povo tem vivido comece, ó Deus querido, a estreitar um laço de intimidade contigo. E a nossa compreensão de quem tu és. Tu és o nosso Deus, mas tu és também o nosso Pai, aquele que tem cuidado de nós. Mas também nós temos um segundo convite diante de nós, que é um convite à adoração. E nós chegamos diante da tua presença, adorando a ti, bendizendo o teu nome, dizendo que tu és santo. E tendo, Deus querido, a compreensão que o profeta Isaías teve, e dizer, cair diante da tua santidade de joelhos e dizer da seguinte forma: eu sou pecador, purifica-me, Senhor, porque eu quero ser santo e viver uma vida santa em toda a minha maneira de viver, como disse o apóstolo Paulo. Mas nós temos também diante de nós um terceiro convite: a viver uma vida de submissão. Meu Deus, submeter à tua vontade. Não interessa as minhas vontades, não interessa os meus desejos, inclusive, Deus querido, colocado em oração. Mas a minha oração, todas as vezes, quando eu terminar, deverá ser terminada com a seguinte expressão: Senhor, eu pedi tanta coisa, eu disse tanta coisa em oração, mas seja feita a tua vontade. Porque a tua vontade, Senhor, viver na tua vontade traz o seu reino para nós e para o nosso tempo. E o seu reino, Senhor, é um reino de justiça e paz. Muito obrigado, Senhor. Eu oro a ti no nome do teu filho Jesus, que vive e reina para todo sempre. Amém. Deus te abençoe, meu irmão. Deus te abençoe, minha irmã.